cardeal Philippe Barbarin, arcebispo de Lyon, comparece a partir desta segunda-feira perante o Tribunal Correcional da cidade francesa. Barbarin é acusado de esconder os abusos sexuais cometidos há 25 anos por um padre pedófilo que manteve responsável por uma paróquia da sua diocese. A sala de audiências atrás de mim está lotada. É verdade que o cardeal Barbarin é uma figura importante da Igreja Católica em França. Barbarin foi mesmo citado como possível candidato ao papado. Logo, para as supostas vítimas, mais do que o julgamento de alguns indivíduos, trata-se do julgamento de todo um sistema, o sistema da Igreja Católica e a sua tradição de omerta. O processo, onde também respondem outros 5 ex-líderes da diocese, deverá prolongar-se até à próxima quarta-feira. É um culminar para que possamos dizer que as pessoas que foram incriminadas devem responder perante a justiça por este tipo de atos. É muito importante, sim. E esperamos que venha a influenciar outros casos. Espero que as pessoas mudem realmente a sua visão sobre a pedofilia, não apenas na Igreja, mas em todas as instituições. Segundo a acusação, os réus teriam conhecimento das agressões sexuais que o padre Bernard Prenat praticou entre 1970 e 1990. De recordar que em setembro o Vaticano rejeitou a comparência perante o tribunal do cardeal espanhol Luís Ladária Ferrer, prefeito da Congregação para a Doutrina da Fé, alegando imunidade diplomática. As vítimas consideraram o seu testemunho crucial, já que Barbarin o consultou em 2015 sobre o que fazer quanto às queixas de pedofilia.